fazendo o que aí? Oi? Tá fazendo o que aí? Tirando a fogueira de São João. Você tá ligado que o dono daqui não gosta não, né? E eu quero saber. Lembra do fogo que ele soltou? Se lembro. Mas deixa ele vir agora. A espingarda tá ali, ó. Aquela lá que eu tava contando, que a bicha atinge 200 metros por segundo o chumbinho dela. 200 metros por segundo. Essa era aquela carabina lá que eu mostrei as fotos, eu comprei. Deixa ele vir aqui. Aquele arrombado da peste. Aí quando você acender de noite, vai da rua, vão ficar tudo dizendo. Eu vou completar no dia da fogueira, meu amigo. Eu não vou fazer minha fogueira. Eu quero que eles venham mesmo, aqueles velhos servegões. Principalmente aquele seu Chico. Os velhos fuxiqueiros do cão. Vai me apagar a fogueira com uma mijada. Ah, foi isso aqui pra arrancar a rola dele, ó. E eu quero pegar ele mesmo. Velho enxerido do cão. Toda vida que o cabo vai tomar uma dose de cachaça, ele já vai beber. Quando o cabo volta, bebeu. E eu tô bebendo com o dedo daquele arrombado, é? Só tem velho fofoqueiro, só o cão. E as velhas também, né? É a pior que tem. Ó, vou fazer, não sabe como é que eu vou fazer, João Pedro? Eu vou pegar esse velho que eu tenho raiva tudinho, esse fuxiqueiro. Vou fazer a fogueira de 1 metro de altura. Vou chamar tudinho. Quando tiver meio mundo de brasa lá. Meio mundo de brasa assim, vou chamar tudinho. Chega, vai vir pra cá, a gente toma uma dose de cachaça mais eu, comer meio assado. Só os fuxiqueiros. Quando tiver o fogão bem aceso, vou largar uma bombona daquelas de 10 conto pra ir ver até pro inferno. Principalmente aquele seu Chico. É arrombado, mano. Aquele cigarrão que ele fuma, aquele cigarrão podre. Aí pipoca vai bater lá na boca do cão no inferno lá. Vai ser pedaço de velho pra todo canto. Vai ser umas 2 da manhã, quando a fogueira estiver bem acesa, eu jogar a bomba dentro. E aí, as bombas já tem. Comprei algumas já. Mas eu vou comprar mais. Vou botar pra explodir. Vou botar pra explodir. Mas falando sério, nós vamos pegar a bomba da madrugada e vamos soltar lá naquele cabo lá em cima da casa dele. Porque se eu tô fogo Não, também. Aquele cabo que tava tirando onda com as meninas lá na venda, lá chamando, dizendo que as meninas roubou o celular dele. não. Aquele miserável da peste. Arrombado. Vou pegar a bomba, a dele vai ser a de R$15. Jogar meio em cima da casa dele. Desgraçado do cão. Agora no São João vai ser pedaço de velho fofoqueiro pra todo canto. Aí, ó, toma. Quem deseja mal aos outros, né? Mas nem só por isso eu vou... É seu Chico. Vou chamar pra vir pra fogueira. Aí vou... É Zé Carão. E... Quem é o outro, mas que é intermitido essa peste ali? É o besteira lá que eu não posso dizer o nome. E... A mãe dele também. O irmão é tudo. Vou botar, sentar, rodear a fogueira assim de velho. Perna de alicate. É, perna de alicate. Até que ela é gente boa, mas ela vai morrer, que ela vai ficar sozinha no mundo, ela tem que morrer junto com os outros, né? Aí vou juntar assim, rodear todinho de velho. Vou dar cachaça aos velhos. Ainda vou fazer bom, que eu vou dar cachaça, que a bomba vai explodir, ele não vai nem sentir a dor. Aí quando for 2 horas da manhã, eu vou jogar a bombona dentro da fogueira, vai ser um pedaço de velho, perna pra todo lado. Oxe, eu vou tirar só esse, é? Aí, tira esse daí. Isso aqui? Acabou vendo tirando a fogueira dele assim. Deixa ele. Ele tá me devendo uma conta, aquele arrombado. Naquele dia que nós tava caçando ali, ele jogou fogo em nós. Medo do cão. Mas a culpa é tua.
Que é zoado dentro, ele viu nós. Zoada que só a peste. Ele viu nós. Viu a zoada. Viu não, ouviu a zoada. Da onda. Toma, vamos já soltaram ali. Eu quero é que se mata aquelas pestes também. Vai matar isso também. Oxi, e vai bagunceiro da bexiga. Tu tá vendo esse corre aqui que eu tô coisando, ó? É pra tu parar de filmar e vir me ajudar, viu? Mas eu vou dar só nas tuas pernas, vai. Desliga aí. Não, mas eu filmar um pouquinho. Gosto de filmar. Oxi, eu vou se lascar tirando a fogueira sozinho. É. Ah, o cipó. Vem, Vai. aí. Bora, é sério, desliga essa porra aí, já filmou. Vem, mano. Hã? Vem. Mas filho da peste. Vem, vem me ajudar, filho da... Bora, chega. Desliga essa porra aí. Tu deve me filmando, tu deve me filmando. Daqui um dia eu vou cagar e tu vai me filmar também, filho da peste. Oxe.